Deixa eu só confirmar. 3 minutos e meio. 3 minutos e meio, um saco de asas de lixo. E houvesse sacos. Houvesse sacos e mãos para transportar este lixo todo. Vocês não estão bem a ver o que para aqui vai. As vossas casas devem ser um espetáculo. As vossas casas devem ser só assim a coisa mais asseada do mundo. 3 minutos e meio. E eu vos mostro o que para aqui vai, por aí fora. Vou-vos só dar para vocês entenderem. Quantidade de garrafas, tanto plástico como vidro, caixas de nhocas, não tem explicação, pessoal, não tem mesmo explicação o que vai neste rio, não tem mesmo explicação. O pescador é porco, o ser humano é porco e não há nada a fazer. Mais do mesmo, bora, ver se apanha-se um peixe. Não está favorável hoje. Vento norte. Ora, bom dia pessoal. Bem-vindos aí a mais um dia. Depois da pesca de ontem, que foi assim um bocado sofrida em termos de tanto quantidade de peixe como tudo o resto. Um pesqueiro difícil, com alguns sítios com pedras. Também inventei de querer fazer um bocado de pesca à boia e coisas assim do género. Pronto, não interessa, depois vocês vão ver aí, ou se já viram, provavelmente até já viram que esse vídeo irá sair primeiro. Então, hoje vamos aí uma tentativazinha aqui no nosso quintal. Hoje a Daniela está a trabalhar, vou sozinho. Vou beber um café para ver se acordo e ganho coragem. Ainda estou todo durido de ontem. Ver se ganho coragem para ir enfrentar mais um dia de calor. Está um bocado de vento, um vento assim um bocado norte, a maré não é grande, mas também já não é aquela maré que a gente sabe que vamos encher uma geleira, mas vamos passar um bocado, gastar o isco, e estou com ideias de ir para um sítio hoje que não é muito normal eu lá pescar, portanto vou ver. Vai depender do pessoal que lá está, vai depender da quantidade de gente. Isto hoje é domingo, é um dia complicado, o dia está bom, apesar que vai estar calor, são 10 da manhã, já estão 25 graus. Vamos embora, mais uma tentativa, mais um dia, mais uma aventura aí nas nossas pescas. Ontem foi um dia de topo, deixei fugir um ganda peixe. Não o gravámos porque o arranque foi tão bruto que ninguém se conseguiu lembrar da câmara. Ia-me levando a minha cana nova para dentro de água. Foi mesmo uma coisa, como eu já não vi há muito tempo, um arranque mesmo bruto, a puxar a linha, a cana a fugir pelo corrimão afora, que eu tinha a cana encostada num corrimão. Eu estava a tomar conta de outra cana noutro sítio ao lado, em que eu estava, acho que até estava a tirar um peixito na outra cana. A Daniela até correu à cana, porque se não tenho noção que a cana tinha mesmo ido embora. A sorte é que eu tenho a mania das embreagens abertas e segurou ali a situação, porque senão tinha corrido mal. Mas é isso, não percam, vamos aí mais um dia, vamos ver o que é que vai acontecer. O objetivo hoje são as legítimas. Vamos ver. Abraço! Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no, I do. Ora bem, pessoal, já cá estamos. Como podem ver, o rio está muito abatido.
está espuma, está branquinho, um bom sinal. Aqui um sítio não é muito normal eu pescar aqui. A última vez que eu aqui tive foi um grande barrete. Mas, como não há dois dias iguais, a minha intenção vai ser estar aqui nesta sombra, como vocês já viram, e as canas a pescarem ali mais à frente. Vamos ver o que é que vai acontecer aqui. Vamos à carga, montar o material, começar a dar pano, que a hora dos bichos está-se a chegar ali. Um senhor amigo meu que está aqui ao lado estava a chegar, ele estava a tirar uma legítima de bom porte. Como eu disse, hoje venho mais à procura das legítimas bailas. Claro que vou ter aí uma cana à caça das rainhas, mas ainda não tirei uma boa legítima de porte, de medida, não é de porte, de medida este ano. Está muito complicado, já tirei muita legítima, mas tudo pequenininho, vai tudo para a água. E então a minha ideia é mesmo tentar aí uma legítimazinha com medida para ir para casa, que eu este ano ainda não comi uma única legítima. E como nós também gostamos, vamos fazer uma tentativa. Em relação ao pescador, é esta vergonha que vocês continuam a ver. Muita corda, aquilo não é o pescador, aquilo é os senhores do tomate e afins que fazem aquela real merda, desculpem uma palavra. Ah, não é só o pescador, também é o ser humano. Vamos embora. Bem, como elas estão aí, ali o nosso vizinho do lado já tirou mais uma. Elas, as legítimas. Então vamos à procura delas. Sabem como é que funciona, descascar o caranguejinho e tal. Caranguejeco todo descascadinho. Ainda não sei se vou cortar ao meio, se vou pôr inteiro. Já vou ver como é que faço. E a parte do corte do caranguejo, acho que já vos expliquei, é dos olhos, que a ponta da tesoura, sim, pelo centro, e vai-se cortando, que é para não esmagar. A ideia é cortar e não esmagar. Ver este molhinho amarelo. Isto é top. Uma metade de um caranguejo e agora aqui à frente, aqui esta montagenzinha com dois flutuadores. Agora vamos pôr um casulo a trabalhar. O casulo, coitadinho, já está mais para lá do que para cá. Até me parece que já está mais só para lá do que para cá, mas de qualquer das maneiras, aí um casuleco. Hoje estou a usar anzóis mais pequenos, ok? Que é para esconder mais dentro das escadas, as águas estão muito claras. Estão claras e oxigenadas, normalmente é sinal de peixe. Ora então pessoal, a segunda cana está montada. Aqui temos sardinha e aqui temos um belisco de camarão.
por aí uma bailazita que quer um camarãozinho. Acabadinho de iscar. Bora lá, bora lá. É isto. Peixe é este. Isto é o quê, pá? Uma rainha. Deste. Onde é que tu vais? Não é por aí. Anda cá. Olha lá. Este, o que é que isto é? Já foi. Uma legítima, mas eu venho à procura das legítimas e só me calhar isto. Opa, vocês ajudem-me, por amor de Deus. Por amor de Deus, vocês ajudem-me, só me calhar isto. Eu não tenho sorte nenhuma, pá. Olha, olha. Toquezinho naquela. Será que foi só a paranoia minha? Aí, está tudo fragado, minha mãe. Mal ferrei com a zorra que aqui vai agarrada. Já estou a senti-la. Alargou. Ai, estas alforrecas estão demais. Um peso enorme. Ai, vem um peixe. Olha que vem aqui. Uma rainha. Uma rainhazita. Aí o peixe está a começar a aparecer. O peixe está a começar a aparecer, pessoal. Foi no casulo. Ok. Enrolou-me para aqui isto tudo. Mas parte, né? Cheira-me que este peixe vai-me sair caro. Eu acho que ela enrolou-me para aqui isto de uma tal maneira
que é daquelas situações quase irreversíveis. E isto tinha que acontecer logo na hora em que o peixe está a entrar, né? Estive aqui o dia inteiro, nunca aconteceu, tinha que ser agora, né? Arriscar com agulha, que a conversa é outra. Ora, aí está. Vamos lá então. Vamos lá então. Eu bem me parecia que a cana tinha feito ali uma açãozita. E não me enganei. Agora aí um casulo mais bonito. Um caranguejo mole. Caranguejo e casulo nas duas canas. Vamos à procura delas. Está muito vento. Está-me a lixar aqui o sistema do lançamento. Não há nada a fazer. Parece que temos aqui um peixito. Parece que temos aqui um peixito. Parece ser alguma coisa assim mais engraçado. Elas enganam. Lá vem uma hélice. Vem à volta. Vem às voltinhas. Vem às voltinhas. Elas gostam de vir às voltinhas e não há nada a fazer, né? Segunda, e acho que o meu telemóvel foi à vida. Não foi, mas foi quase. Isto não está fácil. Olha, acho que esta cana picou. É, esta cana picou. Foi só virar as costas. Foi só virar as costas. Esta cana picou. E parece-me, será ela? Será ela? Está-me a cheirar que é ela que aí vem. Está-me a cheirar que é ela que aí vem, pessoal. Está-me a cheirar que é ela que aí vem. Yep, tenho quase a certeza. Tenho quase a certeza que é ela que aí vem. É, exatamente. Certeza absoluta neste momento. Neste momento tenho a certeza absoluta que é ela que aqui está. Vejam a cana. Vejam as cabeçadas. É ela de certeza absoluta que aqui está. Aí está ela. A menina que eu procurava. Aí está ela, a menina que eu procurava. No caranguejo. Até que enfim, o caranguejo a trabalhar. Estava difícil. Aqui está ela. Aqui está quem eu procurava hoje. É, acho que a primeira medida que eu apanho este ano. A minha intenção é levar um peixe ou dois destes para comer e o resto, se eu apanhar mais, será devolvido. Se eu tiver a sorte de ferrar mais peixe deste,
Será para devolver a água. Portanto, já tenho uma. Se apanhar mais uma, ficarei com ela. E daí para a frente, daí para a frente é tudo para ser libertado. É isso, pessoal. Tirei a primeira. Se eu tirar mais uma, daí para a frente é água com elas todas, sejam maiores, mais pequenas, é tudo para a água. Bora, bora! Yeah. Temos aqui outro peixinho. Esta cheira-me que é uma rainha. Tem todo o aspecto de ser uma rainha. Todo o aspecto de ser uma rainha. É uma legítima arraçada de alforreca. Ai, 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 ai. Sorte a minha. Eu não tenho sorte nenhuma. Olha a miúda. Oi, tenho um peixe. Tenho um peixe naquela cana, pessoal. Tenho um peixe naquela cana. Tenho um peixe naquela cana. Tenho um peixe naquela cana. Tenho um peixe nesta cana, pessoal. Ela picou, eu vi ela a picar. Vamos ver se eu consigo tirar. Acho que é ela de novo, acho que é ela de novo, pessoal, acho que é ela de novo. É ela, é ela, é ela que aí vem. É ela que aí vem, pessoal. Quase a certeza. É ela, é ela, é ela, é ela. Ainda não senti aquelas cabeçadas. Ainda não senti as cabeçadas. Talvez não seja ela. Não. É uma rainha. Uma rainha, uma rainha, uma rainha. É uma rainha. A rainha do rio. É uma rainha. Elas estão no casulo. Elas querem o casulo. Parece um pequenininho. Huh.
peixitos. Já deu para brincarmos aqui um bocado. Tenho ali mais dois casulos, salvo erro, para gastar. É acabá-los e seguir viagem. Agora vai começar uma altura que é muito ingrata em termos da pesca, porque infelizmente aparece muito peixe pequeno. E então as legítimas que nasceram em maio são estas que eu estou a tirar agora. E então a pesca torna-se um bocado ingrata porque andamos a ferir e até sujeitos a matar estes peixes mais pequenos. Eu hoje usei anzóis mais pequenos porque, como já sabia que o casulo ia estar estragado, com o anzol maior ainda ficava pior. Tenho estado com sorte porque só houve uma que foi assim um bocado maltratada, mas que mesmo assim foi embora. Mas realmente está na altura de começar a apostar noutro tipo de discos, nomeadamente a sardinha e o caranguejo mole, que acaba por crivar aqui um bocado a pesca, dando-nos também um bocado de pescas mais lentas, dando-nos umas pescas mais sofridas porque demoramos mais tempo a tirar peixe, mas que realmente quando dá, dá uns peixitos em condições. Já estamos a meio de agosto praticamente, daqui a bocado está aí o setembro e o outubro e já começam as primeiras chuvas, e com as primeiras chuvas vêm aqueles barbalhões e aqueles robaldos que a gente gosta de tirar. E então vamos ver, vai começar aí uma nova época. Corvina este ano para nós foi muito fraco, tirámos bastantes rainhas, isso tirámos. Depois tivemos que estar parados durante 2 meses, derivado a tudo aquilo que vocês já sabem, quem nos acompanha sabe. Temos que organizar a nossa vida, pois em breve será o nosso casamento. E então tivemos que parar, parámos durante 2 meses. Também nos partiu aqui um bocado a nível de capturas, mas também deu para a gente comer tudo o que tínhamos em casa. E agora está na altura de voltar ao ataque, fazer o fim da corvina, o meio da rainha, porque a rainha não vai acabar já, e dar as boas-vindas aos robalos do outono e aos barbos do inverno. Para a nossa pesca está quase a terminar. Pronto. Fechou a loja em termos de lançamentos. Começar a arrumar o estaminé todo. E vamos embora, que já é hora. Vou aproveitar aqui a escala. Estão a ver o tamanho deste peixe? Isto é uma rainha. Vêm aqui os dentes. Aqui os dentes. Não sei se conseguem ver. É uma rainha. A legítima deste tamanho tem um mês, mês e meio de vida, no máximo 2 meses. Legítimas como aquelas que eu tirei têm 3, 4 meses. A legítima tem um crescimento rapidíssimo. E o pessoal leva tudo para casa, não sejam assassinos, devolvam o peixe, para o ano tem 1 quilo.
trees and the memories of you. I wasn't missing a thing, no, I do. And I wish that I could build a time machine. Cause time moves on. And now you're gone. Pois é, pessoal. Chegamos ao fim. Está o dia feito. Uma pinga de água para hidratar. Eu já me fartei de andar até o carro. 3 minutos da vossa vida, pessoal. 3 minutos da vossa vida. Não custa nada. Se não o fizerem pela natureza, se não o fizerem pelo rio, pelo mar, façam-no pelo peixe, façam-no para manterem a pesca lúdica ativa, porque isto vai acabar com a pesca lúdica, pesca desportiva. Vocês vão deixar de ver como a conhecem à pala de como o pessoal está a deixar o mar, os rios. É uma vergonha. 3 minutos da minha vida foi o que eu perdi. Um saco de lixo foi o que eu trouxe. Estão lá mais 500 para trazer. Mas no fim, fiz o que pude para tentar melhorar alguma coisa quando os outros não o fazem. Obrigado por nos acompanharem. Até uma próxima. Em breve há mais.